Ela é do Rio de Janeiro. Quando você pensa no Rio, você pensa em sol, mar, festas e especialmente em futebol. No Brasil, ela é conhecida como a Rainha da Praia por causa do seu talento incrível. Ela é a Natália Gittler e tem apenas um objetivo: vencer a Copa do Mundo de Futmesa. Vamos em direção a Budapeste, a cidade onde nasceu o Futmesa. Natália treinou por meses para se tornar a melhor nesse esporte revolucionário, que combina futebol com tênis de mesa. O Futmesa é jogado em uma mesa curvada, o que faz o jogo ainda mais espetacular. É realmente incrível! Para melhorar sua técnica e o lado mental do seu jogo, Natália pôde contar com o apoio de dois amigos, Neymar e Ronaldinho. Falando do Ronaldinho, ele foi até a Hungria para apoiar sua amiga Natália e também para atuar como embaixador para a terceira Copa do Mundo de Futmesa, acompanhado pelo seu antigo capitão no Barça, Carles Puyol. E você sabe, quando o Ronaldinho vê uma bola... Ok, de volta ao torneio. Natália e seu parceiro Marquinhos surpreenderam todos nas qualificatórias. 4 vitórias em 4 jogos, caminho fácil às quartas de final. O time brasileiro impressionou os espectadores que foram aos milhares assistir ao espetáculo. We come here to try to title our first title in the first tournament of mixed doubles, so we are here to try to make this championship, of course. Nas quartas, Natália e Marquinhos enfrentaram os grandes favoritos, a Espanha. A dupla espanhola é composta pela tecnicamente brilhante Silvia e pelo atacante imparável Heitor. Olha esse monstro! A Natália é forçada a elevar seu jogo contra esses oponentes super focados. A brasileira faz um jogo perfeito na defesa e no ataque, com alguns pontos só na conta dela. O Brasil avança às semifinais. Que jogo da Natália! A Rainha da Praia está a caminho de se tornar a rainha do Futmesa em Budapeste. Todos os fãs adoram ela. Todos querem tirar uma foto com ela. Até o bruxo. Nas semis, os brasileiros tentam manter o foco, pois o jogo vale muito. O título de campeão do mundo e também um prêmio de US$ 150 mil a ser dividido entre os vencedores. Mas além do dinheiro e da glória, a motivação da Natália vem de outro lugar. If I win, the opportunity to stay like first champion woman in the world in mixed, of course, it will be like a pleasure because I wanted to share this game and try to more girls play this sport. It's really, really good. I hope I can win to help more all the women and support because I really enjoy the game. Falando de mulheres que jogam futmesa, tem uma que é especialmente boa na cabeçada. Seu nome é Maia e ela é parte da dupla de Montenegro, junto com Nicola, que também é seu namorado. Nicola é o atual campeão mundial. Ele tem todas as habilidades para ser um excelente jogador de futmesa. Técnica, resistência, mas também determinação para vencer. A semi entre Brasil e Montenegro é muito tensa. Os dois times reclamam do árbitro enquanto disputam lance a lance. Nicola está inspirado, o que irrita a Natália. Marquinhos mantém a calma e fala para Natália focar no que ela faz de melhor, jogar futmesa. Os pontos se acumulam. A torcida segura a respiração. Domínio de bola, passe de Marquinhos e um voleio da Natália para marcar. Vitória! O Brasil está na final! So I'm really happy to be on the final today. So it's a big day for me. I'm really, really concentrated now, but I hope it goes well. Natália está prestes a jogar sua primeira final de Copa do Mundo de Futmesa. A partida vai acontecer com uma atmosfera incrível e com os torcedores apoiando totalmente os adversários. Sim, o time húngaro está prestes a jogar a final em casa. A dupla da casa é simplesmente a melhor do mundo. Natália e Marquinhos são considerados zebras na final.
O início da partida é intenso. Os dois times têm seus pontos fortes, o magnífico trabalho em equipe dos brasileiros e o poderoso jogo ofensivo dos húngaros. Com Ronaldinho nas arquibancadas, o Brasil vence o primeiro set. Natália e Marquinhos estão jogando o jogo mais difícil de suas vidas. O segundo set é tão intenso quanto o primeiro. Marquinhos faz milagres com defesas extraordinárias. O Brasil está dominando o adversário. Match point. Os húngaros conseguem o inimaginável. Eles viram e roubam o segundo set. Natália tem que mostrar sua força mental. Apesar de um início ruim, os brasileiros mostram que são melhores que os oponentes. Natália e Marquinhos são melhores no passe, chute e principalmente no espírito de equipe. Eles se conhecem como a palma de suas mãos. Natália põe os húngaros contra a parede. Ela ganha os pontos mais importantes. A dupla está claramente confiante. Match point para o Brasil! Natália e Marquinhos conseguiram! O Brasil é campeão do mundo de futemesa! I'm so happy. I don't have words to excite my happiness in this moment. First woman world championship. I'm really happy to be an inspiration for them. For me, it's really important. It's a message they play, and it's possible to make it. And I'm so happy to be inspiring them. Natália levanta um troféu que ela realmente merece. É um momento emocionante com o qual ela sonhou por meses e finalmente se tornou realidade. O hino nacional brasileiro toca em Budapeste, encerrando a terceira Copa do Mundo de Futemesa. Ela será lembrada pela